Boa tarde, meus amigos. Bom dia, meus amigos. Estou aqui com o prisma, aqui com vazamento na caixa de direção. E estava fazendo barulho na suspensão. Aí troquei as asas de morcego, ficou show o carro na suspensão. Aí vou fazer o reparo na caixa, onde está vazando lá, tá vendo? Vazando e muito. Aí vou trocar o reparo da caixa e boto para vocês aí ver como é que ficou. Obrigado aí.